novidade, já está sendo construída aqui na Grande BH, o maior parque aquático de Minas Gerais, o Aquabeat. São várias atrações para você e sua família. São vários toboáguas, rio lento, tirolesa, piscinas aquecidas, a maior piscina de ondas do Brasil. Ah, e tem 20% de desconto para quem está sócio agora. Visite um estande de vendas no Shopping Cidade Del Rey, Estação Sete Lagoas. Garanta o lazer da sua família o ano todo. Aquabeat. Informações 31 994068018. Fui! Ela foi, mas eu cheguei, né, Devoto? Logo nessa manhã auspiciosa em nome de Aquabeat. Não perca tempo, 20% de desconto e 50 anos sem pagar condomínio. Vem pro Aquabeat, aproveita essa e Brussels, a perfeita combinação entre talento e sabor, a cerveja puro malte do torcedor alvinegro. Ó, quer colocar a cervejaria Brussels aí no seu estabelecimento? Não perca tempo, clique no link da descrição. E Loja do Galo Savassi, produtos oficiais do Atlético é na Loja do Galo Savassi. O DDD é 31 999 50 0040, DDD 31 999 50 0040 e Telepizza Três Irmãos, simplesmente a melhor pizzaria da região norte de Belo Horizonte, 34559390 ou arroba pizzaria Três Irmãos no Instagram. Venda nova, Pampulha e bairros da região norte, atendemos. Galera, tá na capa, tá na tela os principais temas de hoje. Zaracho fala espetacular, novidade excelente pro Galo, PVC da exclusiva, é rapaz, e Galo vai faturar alto com venda de atacante. Vamos falar sobre tudo isso hoje para vocês e vamos começar, meu querido amigo, com a questão do PVC. O PVC ontem publicou uma matéria e ele disse o seguinte: Atlético de Minas Gerais não quer adiamento de jogos e cobra que seleção não convoque jogadores brasileiros. E ele escreve o seguinte, ó, vamos lá. O Atlético não gostou da informação dada pelo coordenador de seleções Juninho Paulista de que as partidas do clube que tem jogadores convocados pela seleção brasileira serão adiadas. Guilherme Arana do Galo foi chamado, assim como Everton Ribeiro e Gabigol do Flamengo e Everton do Palmeiras. Pode haver outras convocações, dependendo da liberação prometida que os jogadores que atuam na Inglaterra não precisem cumprir quarentena na chegada e nem no retorno do Reino Unido. As pessoas não estão prestando atenção. A seleção brasileira, neste momento, ela está praticamente classificada, argumentou o diretor executivo do Atlético, Rodrigo Caio. Na visão dos dirigentes do Galo, o maior prejudicado pelos adiamentos será o líder do Brasileirão. Entendem que jogadores que atuam no Brasil não deveriam ser chamados neste momento de definição do campeonato e que a seleção poderia ser formada por apenas jogadores estrangeiros ou por qualquer jogador pelo fato de o time estar virtualmente classificado pela Copa do Mundo. Há neste momento um embate de opiniões. Flamengo não quer jogar quando tem jogadores convocados e deve ter a Rascaeta, Isla, Pires da Mota, além de Gabigol e Everton Ribeiro. O Atlético não quer convocar, do Brasil para que o campeonato siga e mantenha seu caminho. A verdade é que a pressão precisa haver para que o calendário mude. A seleção só jogue quando os campeonatos estiverem paralisados, como acontece no mundo inteiro desde 1993. E sabe qual que é o problema disso tudo que o CPVC está falando? Que é verdade. Os times é que são o culpado grandíssimo. E a CBF não quer só eles baterem e falar, não, nós não vamos fazer. Simples e acabou. Agora, o que o Atlético tá esquecendo, e é estranha até essa matéria, no meu ponto de vista, eu gosto do PVC, hein, gente, gosto das opiniões dele, mas me causa estranheza, é porque o Galo ainda vai ter Júnior Alonso convocado, Vargas, Savarino e Alan Franco, vai ter mais 4. Vai ter mais 4. Então o melhor a se fazer é que a CBF não adie os jogos, adie tudo, jogue todos os jogos pro final do Brasileirão, entendeu? Que acabaria dia 5, em vez de acabar dia 5, acaba uma semana e meia depois, que dá pra jogar quarta, porque o dia 5 é domingo, aí você joga mais uma quarta, mais um domingo e acabou, e mais uma quarta. Zé Fini. Mas parece que não vai ser assim. Vamos ver as cenas dos próximos capítulos, o que vai acontecer, que na minha opinião tá meio embaralhado isso aí. Mas qual que é a sua opinião, Devoto? Você concorda aí com o Atlético? Tem que continuar o campeonato e cada um que se vire? Ou não? Não tem que continuar? Cara, se o Atlético tá pensando nisso, o Atlético sabe o que faz. E se o Atlético, a opção do Atlético for jogar, eu tô com um galão e não abro mão. E você do outro lado da tela? Comenta aqui embaixo. Enquanto eu faço o quê, cara? Eu parto pra próxima cena. Bora lá. Voltei, né? E vamos falar aí sobre o Palmeiras, cara, uma excelente novidade pro Galo. Palmeiras vai de misto, ao que parece, contra o Palmeiras. Isso mesmo que você do outro lado da tela escutou. Aparentemente o Palmeiras vai misto. E cara, isso é bacana. E como é que eles descobriram isso? Parece que ontem os treinos que foram escolher, o treino que foi dado foi com jogadores mistos ali, um mistão para jogar e para poder treinar bola aérea, treinar algumas coisas. Então, realmente, ao que a imprensa paulista está noticiando, que o Palmeiras deve misto. Você acredita? Será? Pro Atlético seria excelente. Se o Palmeiras toma a taca do Corinthians, e o Corinthians nem tá bem, então não tem risco de chegar, toma a taca de um 2-0 e o Atlético vence, é 10 pontos, meu amigo, e com um jogo a menos. É 10 pontos com um jogo a menos. Então, assim, seria esplendoroso, espetacular, sensacional, até pode abrir com um jogo normal, 13 pontos do Palmeiras, com o mesmo número de jogos. Então, assim, para mim, seria excelente. Mas eu não sou o dono da verdade. Quero saber da sua opinião. O Palmeiras Edmilson é bom pro Galo? Não é bom pro Galo? Comenta aqui embaixo enquanto eu parto pro próximo tema. Bora lá! Rapaz, esse Zaracho é sensacional, rapaz. Ontem, em entrevista coletiva ao Atlético, ele falou muita coisa, eu quero ler. Perguntado, né, sobre o campeonato, qual ele gostaria de ganhar, ele escreveu, ele falou o seguinte: não tem um campeonato para escolher, para ser sincero. Gostaria de ganhar os 3, né, também. É um sonho poder ganhar todos. Vim pra cá para conseguir muitos títulos. Estamos em um bom caminho. Os 3 são muito importantes para mim, quanto para o grupo. Pô, achei demais. E aí, cara, ele foi perguntado também sobre o Atlético, o que ele tava achando do Atlético, e ele disse: isso aqui é a minha família. O Atlético e os jogadores são a minha família. Cara, eu fiquei super feliz de ouvir isso, porque isso mostra o envolvimento do grupo. Eu falei isso ontem na live da noite, falei do envolvimento que esse grupo tá. Jogar kart junto, fazer eventos juntos, cara, isso é muito importante, mas isso é muito importante mesmo. Esses caras viverem, conviverem, viverem momentos de churrasco, lazer, família, conhecer, esposa de um do outro, ficarem amigas, isso tudo proporciona ao Atlético um grande crescimento emocional e a galera se apoia, a galera se une, a galera fica junto, cara. E na minha opinião, o Zaracho dizer essas duas coisas são importantes. Primeiro, que o cara quer ganhar tudo, ou seja, ele tá com fome de título, ele tá com sede de vitória, ele tá com olho, como diria o Apollo Creed naquele filme Rock Balboa 2, tem que tá com olho de tigre, cara. Ele tá com olho de tigre, e isso eu gostei demais de saber. Mas quero saber da sua opinião. Comenta aqui embaixo enquanto eu parto pro próximo tema da nossa live. Bora lá! É, rapaz, tem um parceiro novo aqui no canal. É a Super, cara, Super Prêmios. E, ó, gente, vocês já viram um canal de prêmios que, além de ser super, ainda joga ao seu favor? Não? Ha, é isso mesmo. Esse aqui joga do seu lado. E sabe por quê? Porque tem menos número do que os concorrentes. Logo, a sua chance de ganhar prêmios fica muito maior. Menos números, menos gente, mais chance de você ganhar prêmios. Mais do que prêmio, é prêmiozão, rapaz. Então não perde tempo, não. Faça com o Milton Neves, saca o recado dele pra vocês. Tem tanto canal de prêmios por aí que a gente está lançando o supercanaldeprêmios.com.br. É isso mesmo, Milton. Você entra no site supercanaldeprêmios.com.br, escolhe seu número da sorte e olha só quanto prêmiozão no próximo sorteio. Uma L200 000 prontinha pra você rodar. E tem mais 1, 2, 3, 4 prêmios de R$5.000. Pegue o celular e compre seu número agora. Supercanaldeprêmios.com.br. Prêmiozão é aqui. É, gente, vocês anotaram? Supercanaldeprêmios.com.br, link tá aqui na descrição. Galera, vamos continuar o nosso programa aqui, depois desse Milton Neves aí com a gente. Cara, é o seguinte, vamos falar aí sobre venda de atacante. Eu trouxe pra vocês lá atrás da venda do Carlos, informei que teria a venda, a gente não tinha muita noção do percentual, mas o Atlético vai faturar uma bolada. São 6 milhões de reais nos cofres alvinegros que vão entrar agora, rapaz. O Al-Shaab vai pagar ao Santa Clara, que vai repassar o valor para o Atlético. Dizem que o valor pode ser um pouquinho maior por conta do tempo de formação, e Carlos fez toda a base no Galo. Então o Atlético tem 34%, mais, acho que aí 5%, daria mais, né? Vamos esperar o posicionamento oficial do Atlético, mas o Galo vai receber de 5,2 milhões a 6 milhões garantidamente. Ah, aqui ó, tá aqui ó. No caso são 3,3% de solidariedade, que dá mais 83.000,5 euros, no total 5.700.000, ou seja, 6 milhões de reais, 5,7 milhões de reais. Cara, é um terço da folha. Vamos colocar que a folha hoje tem 14, não é? Vamos colocar 15 para fazer conta redonda? 15, 5 milhões, um terço da folha paga. E detalhe, lembra que a gente bateu já 60 milhões em venda? Que a gente precisava vender mais 60? Agora você precisa vender menos, cara. Agora você precisa vender fazendo conta por baixo aqui, 44 milhões. Ou seja, o Galo muito bem, obrigado. E graças a um bom entendimento que liberou o jogador. Vou contar para vocês como é que foi a questão do Carlos. O Atlético não tinha mais interesse de ficar com o Carlos. Emprestou para alguns clubes, não deu certo. O Atlético tinha contrato longo. E o que o Atlético fez? Falou, Carlos, vamos te liberar. Pode arrumar um time, mas nós queremos negociar com o time. Aí o empresário dele arrumou esse time de Portugal. E aí quando o atleta falou assim, ó, tudo bem, eu libero, mas eu quero ficar com o percentual do atleta. Ué, vai ficar com o percentual do atleta? É, eu quero ficar com o percentual do atleta. E o Galo foi lá e ficou com 34%, né? Acabei de falar aqui, 34%. Então o Galo fez um ótimo negócio, né? Eu gostei demais, imagino que você do outro lado da tela também gostou. É mais dinheiro entrando, é mais grana pro Atlético e manter tudo, absolutamente tudo em dia. Eu particularmente gostei muito. E você do outro lado da tela gostou também? Comenta aqui embaixo, ó. Não esquece de se inscrever no Arena 22 não, hein? Clica aqui no link da descrição. Não perca tempo. A Arena 22 é para mim, é para você. A gente brinca lá de palpites esportivos e detalhe, é de graça. Arena 22. Senhoras e senhores, meu muito obrigado. Fiquem com Deus. Papai do Céu abençoe cada um. E 1h da tarde eu tô de volta pra quê? Pra falar mais de Galo, é claro. Beijo grande. Fiquem com Deus. Valeu. Tchau. Tamo junto. Fui!